Salve, salve, parceiro. Pediu Costa Dado. Pra essa galera dar um trampo, filha da mãe, bicho. Esse calor o dia inteiro. Calor do sol, calor do asfalto. Vem de cima e vem de baixo, rapaz. Imagina aí, esse calor, o cara cavando aqui. Chega no final do dia, como é que tá o braço, rapaz? Você é louco, tio. Como eu já disse aí num vídeo meu um pouco mais antigo. O peso da caneta é bem menor que o peso da enxada.